custa aqui, ele é ter Banco do Brasil, ó. Ali, Banco do Brasil. Tem um Banco do Brasil aqui? É. Aqui é a rua Ricardo Pires Cardoso. Ele vai andar 200 metros, aí vai chegar. Aí eu vou descer, vou meu portão, vou colocar o carro na garagem. Casa aqui do lado esquerdo. Cuidado aí, senão vai ficar atrás.